que que eu faço se eu estiver sob ataque espiritual? O diabo é legalista. Diga, legalista. Trabalha com portas abertas. Então quer dizer, se você romper um mandamento do Senhor, desobedecer alguma coisa que Deus te mandou e você não quer fazer aquilo, você automaticamente dá legalidade ao Satanás, ao diabo, para que ele tenha acesso à tua vida. Portanto, não basta orar. Primeiro você tem que fechar a porta. Você tem que fechar a porta. E como é que você fecha a porta? Com arrependimento e mudança de atitude. Por exemplo, você vai visitar os macumbeiros, feiticeiros, faz tratamento aqui, faz tratamento ali, te deram coisas, você ainda guarda essas coisas. Mesmo antes de vir para a igreja, eles te deram essas coisas, mas você até hoje ainda guarda isso na tua casa. Isso é porta aberta que dá acesso para o diabo continuar a matar, roubar e destruir na tua vida. Então você precisa de fechar essa porta na tua vida. Como é que você faz isso? Arrependimento e mudança de atitude. Então, o arrependimento é o primeiro passo. Quando você está sob muito ataque espiritual, faça a pergunta certa para Deus. Diga assim: Senhor, é verdade que eu vou ser muito atacado, mas também a tua palavra diz que o Senhor me protege em todos os ataques. Por que que esse ataque está a ter influência na minha vida? Faça essa pergunta. Deus vai começar a te mostrar algumas coisas na tua vida que estão a dar acesso. Talvez seja o orgulho. Talvez seja a ira. Talvez seja a mágoa no teu coração. Talvez seja que você não fala com a tua irmã. Ou você não fala com a tua sogra. Há alguma coisa em algum lugar que abriu a porta para o demônio entrar. Você precisa fechar essa porta. Por isso, faça as perguntas certas. E diga ao Senhor: eu me arrependo de todo o mal. Senhor, me perdoa, não vou tornar a fazer isso. E se você tiver alguma coisa que pertence ao diabo, livra-se dessas coisas. Tem pessoas que até, algumas até estão aqui, pastor, admirável, né? Algumas estão a me ouvir, mas dentro de casa eles têm altar para os mortos. Tem prato dos santos lá em casa. Tem uma toalha branca, tem dinheiro que é consagrado aos santos, aos espíritos que já morreram. Tem pessoas que todos os dias estão a ler os signos. Profeta, signo também? Sim, signo também. Signo é astrologia, é adivinhação, fonte maligna. E se você vai ler os signos para descobrir o que é que vai te acontecer, é demônio que vai te dar informação. Alô? Amém. Tem pessoas que têm livros de feitiçaria dentro de casa. Livro mesmo de bruxaria está lá dentro de casa. Objetos amaldiçoados está dentro de casa. Tem pessoas que a herança espiritual deixaram alguma coisa que pertencia à avó. Disseram que você tem que cuidar disso. Se você se livrar, você também vai morrer. Agora, até hoje, você tem coisa que pertence à avó. Você não veste, não usa, não faz nada. Você só tem aquilo na tua casa como um altar. Aquilo dá acesso aos espíritos dos mortos. Fecha a porta. Diga ao seu irmão: fecha a porta. Fecha a porta. Em nome de Jesus. Pergunta: vai fechar a porta? Vai fechar a porta. Primeiro, arrependimento. Amém? Amém? Arrependimento. Quando você deixa de orar, deixa de jejuar, deixa de buscar a Deus, o diabo começa a ganhar vantagem sobre a sua vida. Ele começa a ter acesso. Aí já não é mais porta, mas aí é fraqueza espiritual. Diga: não tem tudo a ver com porta. Também tem a ver com fraqueza espiritual. Se você estiver muito fraco espiritualmente, já não ora, não busca a Deus, já não medita na palavra do Senhor, já não adora a Deus, já não tem comunhão com Deus, só passa a vida a se distrair com coisas que não trazem edificação, que não traz valor eterno na tua vida. Você está assistindo pornografia, está assistindo coisas estranhas, você vai na desbunda, cai na noite, enche a cara. Três namorados.
Está alguém aqui? Tem alguém que baixou a cara assim? Olha só do lado, vê se alguém baixou assim o rosto. É mesmo ela. Está vendo? Então você trai teu marido e você ainda está a orar em nome de Jesus. Que isso? Bruxa. Não me faça te levantar aqui. Vou te envergonhar. Olha para o seu irmão e diga assim: sempre que você estiver fraco espiritualmente, vais cair na tentação do diabo. Vai cair na tentação dos desejos da carne. Vais cair na tentação da soberba da vida. Vais cair na tentação no orgulho do diabo. Então, por isso o diabo, antes de te destruir, primeiro te enfraquece. Diga ao seu irmão: antes do diabo te destruir, te enfraquece. Mais uma vez: antes do diabo te destruir, te enfraquece. Agora diga a ele: o que é fraqueza? Fala assim: o que é fraqueza? Já não ora, já não adora, já não lê a Bíblia, já não busca Deus. Aí você está fraco e você está acessível ao diabo. O bruxo vai te brincar, vai jogar bola de você mesmo. Te chuta um lado, o outro te chuta o outro. Então você precisa remover isso. Primeiro, arrependimento, fecha essas portas. Segundo, aumenta. Se você está sob muito ataque espiritual, jejua, meu irmão. Você pode morrer por acidente. Se você não buscar a Deus, o diabo faz um plano e acaba com você. Tem muitos crentes que morrem fora do tempo, até vão para o céu, mas só que estavam tão fraco, que o diabo promoveu através dos acessos da fraqueza que você tinha e conseguiu fazer uma armadilha, você, pum, um acidente, morreste. Porque se você tivesse forte no espírito, Deus ia abrir a tua visão. E Deus ia dizer assim: meu filho, amanhã, por esta hora, você naquela estrada vai morrer. Não vai. Deus ia te mostrar, mas como você está muito fraco, Deus fala, você não ouve nada. Dorme, acorda. Diz: eu nunca sonho. Eu não tenho nenhum sonho. Não tenho o quê? Estás fraco. Estás fraco espiritualmente. E como você está fraco espiritualmente, o diabo consegue ter vantagem na tua vida, porque você fica cego. Quem está fraco fica cego. Não vê, não ouve. Atenção, você pode até ter nome de pastor, nome de profeta, nome de apóstolo. Todos nós temos responsabilidade de se tornar forte no Senhor. Não é Deus que faz você ficar forte, é você que se fortalece no Senhor. Presta atenção, na Bíblia diz assim: fortalecei-vos no Senhor. Não diz que Deus vai te obrigar a te fortalecer. Não, a Bíblia diz: achegai-vos e Ele se achegará a vós. O que significa? Você pode toda a vida dizer assim: Deus é soberano, Deus é que sabe, a vontade dele vai acontecer, se ele quiser, ele faz. Quem disse? Minha filha, meu filho, quem te disse? Se ele quiser, ele faz. Quando ele quer, ele procura um fortalecido. Então você tem que se colocar na posição correta para que aquilo que ele quer, ele possa fazer através de você. Coloca-se na posição correta. A posição correta é se fortalecer no Senhor. Diga ao seu irmão: a partir de hoje você tem tarefa. Antes de qualquer coisa, busca o Senhor. Antes de comer, busca o Senhor. Antes de trabalhar, busca o Senhor. Para não te envenenarem no trabalho, é lá onde você vai morrer. Diga glória a Deus. Olha para o seu irmão, diga assim: há lutas que sozinho você não vai vencer. Quando Deus responde a tua oração, envia um libertador até você.
Eu nunca vi um adorador a ser possuído por demônios. Adoração e demônio não combinam. É verdade. Mas estou a falar da adoração profunda, a genuína. O que é adoração? Rendição. É a tua alma se apaixonar por Deus. Você se apaixona de tal maneira que você diz: Deus, minha vida já não faz sentido sem você. A minha vida já não tem significado sem o Senhor. Você já teve apaixonado alguma vez? Quem já teve aqui? Pelo menos uma vez na vida. Uma vez. Hã? Se você tem mais de 15 anos, agora já vou diminuir 10 anos, né? Porque aqui, até 5 anos já estão apaixonados. E você nunca teve apaixonado, é porque você está doente. Precisamos te libertar. Tem algum problema na tua cabeça? Os neurônios não estão a funcionar bem. Paixão foi... Nós fomos criados com esse sentimento. E Deus nos criou assim para nós nos apaixonarmos por Ele. Então, você precisa ser um adorador, porque o adorador é um apaixonado por Deus. Você não pode ser adorador e não ser apaixonado por Deus. E quando você é apaixonado por Deus, você quer fazer tudo o que Ele quer. Você já esteve apaixonada, não? Quem está apaixonado quer dar presente, é ou não? Mas não dá qualquer presente. Vai perguntar na família: o que ela gosta? O que ele gosta? Até mulheres mesmo, mão de vaca, também vão dar presente no homem. Você está apaixonada? Não brinca. Vão um chulo se apaixonar por um chulo, pastor. É. Salário vai para o chulo vai levar tudo. Porque está apaixonado. Estão a rir, só também estão aqui mesmo algumas. Mas a paixão vai fazer com que você dê a presente. Ou seja, queira fazer a sua vontade, a vontade dele. Não a tua, mas a vontade de quem você está apaixonado. Por isso é que um adorador não pode ser destruído por Satanás. Um adorador não pode ser destruído pelas trevas. Adoração cativa a tua alma. Adoração constrange o teu coração. Adoração cria a imagem de Deus dentro de você. Está a entender? Tem pessoas que oram, mas não conhecem Deus. Você sabe que é possível orar e não conhecer Deus? Oro, mas não conhece Deus. Fala em língua, mas não conhece Deus. Porque só vai conhecer Deus quem se apaixona por Ele. Nem todos aqueles que oram são apaixonados. Somente aqueles que adoram. Oração mais adoração. Adoração vai corrigir as inclinações erradas do teu coração. Você sabe, inclinação do coração, ódio. Você quer estar acima do outro. Você não quer ver o bem do outro. Isso é natureza humana. Você vê o outro receber o carro, não, tinha que ser eu. Aquela casou, não, tinha que ser eu. Não minta, é verdade mesmo. Você pensa assim. Tá vendo? Quer estar acima do outro, cobiça as coisas do outro, você sente raiva, dá vontade de dar tapa na cara dos outros. Sabe o que é isso? É um coração corrompido, mas que precisa da luz de Deus para corrigir. Para corrigir o teu coração, você precisa mergulhar na adoração.